But if you close your eyes. Aqui que fala Daniel do canal Tazo Gameplay com mais um vídeo de Last Day On Off. E aí galera, eu tô realmente com esse aqui, ó. Caraca, mano. Olha, mano, isso aí é a senha do bank, velho. Que invadindo a defesa. Última esperança. Casa da Mata Alpha. Isso aí é a senha do bank, a senha. Mensagem interceptada. Isso aí, galera, essa aí é a senha do bank de hoje, tá ok? Então, mano, se você tiver aí um raid aí, craftado, né? Na Forlore, mano, você craftar aí porque vale muito a pena, né? Que a cada 24 horas a senha muda. Então, mano, cada vez que você quiser ir lá no bank, você tem que ir lá. Você vai lá na casa, bota essa senha aí, ó, naquele bank lá, naquele negócio lá, naquele computador. E você entra lá dentro da casa, tá ok? Não é obrigado você estar perguntando a todo mundo qual a senha. Você vai ter esse raio aí pronto, tá ok? Então, mano, se você gostou aí do vídeo, não se esqueça de deixar seu like. Se você for novato no canal, não se esqueça de se inscrever. Porque hoje eu posto um vídeo diferente, amanhã eu posto totalmente diferente do outro. Um conteúdo totalmente aleatório. Então, mano, se inscreve aí no canal. Tamo junto. Falou. Fui.